expectativa da torcida do Corinthians pela venda dos Naming Rights está bem perto de chegar ao fim. Como noticiado pelo meu timão, o clube deve anunciar o novo nome da arena ainda na noite desta segunda-feira, e a confirmação veio com o anúncio do ator Dan Sobash. Em vídeo no seu perfil do Twitter, ele, que é torcedor declarado do timão, ressaltou que a Casa do Povo vai amanhecer de nome novo após anúncio na Corinthians TV. Nesta terça-feira é aniversário do Corinthians, mas esse aniversário vai ser mais do que especial. Porque na véspera, na segunda-feira à noite, o último tijolinho da nossa arena vai ser colocado. Você sabe do que estou falando. Segunda-feira à noite, não perca, o batismo, o nome da nossa casa. Vamos amanhecer dia 1º de setembro de nome novo, afirmou. Veja o vídeo, hoje terei a honra de apresentar o evento do Naming Rights da Arena. Muito feliz em fazer parte deste momento, completou, em outro tweet. Pouco depois, o próprio clube compartilhou o vídeo e completou as informações do anúncio. A transmissão do evento em seus canais começa às 22h30. Será possível acompanhar no site da Corinthians TV e no YouTube. Nos últimos dias, Andrés Sánchez fez uma série de publicações misteriosas em sua rede social, dando a entender que a empresa teria alguma ligação com a língua chinesa. A favorita, no entanto, parece ser a Hypera Pharma, gigante farmacêutica, que tem dois trunfos importantes para batizar o estádio alvinegro. Em vídeo com Sérgio Malandro, cabe destacar, o presidente do Corinthians não revelou o nome da empresa, mas confirmou que o valor pago será de 350 milhões de reais. Veja a publicação Veja Mais em Arena Corinthians. Letes blocades. Ui?